Dança, gatinho, dança. É como eu disse, esses diretores de filmes hoje não estão nem aí para os idosos. Eu te entendo, colocaram aquele. Gigano, tô doido pra quebrar minha garra só porque eu sou cegueta. É Rex. Terê, vocês vão com a gente para o velho estúdio abandonado do Alberto Faro para investigar os mistérios dos efeitos sonoros amaldiçoados. A gente vai, mais se eu infartar eu tenho o prazer de voltar do além pra assombrar vocês. Como todos sabem, hoje iremos desvendar a lenda dos efeitos sonoros amaldiçoados do Alberto Faro. Possivelmente um de nós não voltará dessa jornada, mas temos que tentar. Alguma pergunta? Ótimo! E aqui estamos. Rex, e você entra primeiro, já que você é maior. Eu não sou obrigada a nada. Vocês vão se ver comigo. Uxi, que droga é essa? Ele gosta. Isso não é ideia, não boi. Tenho certeza que isso é a Debicone vindo me puxar pro inferno. Aparece logo coisa ruim. Essa não. Rex está aí. Perigo, temos que ajudá-la. Rápido. Vamos lá. agora. Tchau pra quem fica. Rexene, cadê você, sua velha coroca? Reche. Requisi. É, pelo visto a Requisi foi de base. Ué, que raios de barulho? É essa? Oxi, cadê o Teripa? Aqui, cadê você? Mano do céu, cadê todo mundo? Cavalo.